Presidente da NPD, Valdemar Gonçalves, a LGPD está completando 6 anos, a NPD quase 4 anos. Nesse período, o que o senhor diria que foi um marco importante da regulação da privacidade e da proteção de dados? Olha, eu acho que foram as entregas. As entregas foram o nosso grande desafio em termos de NPD. Quase 4 anos, ainda não tivemos o concurso público, não temos um quadro próprio, mas estamos praticamente com 130 servidores mais terceirizados. Durante este período, nós fizemos entrega de diversas regulamentações, lançamento de guias, fizemos acordos de cooperação com agências, fizemos acordos de cooperação com autoridades. Então, isto é muito importante e nós mostramos, não só para o país, mas na área internacional, que a NPD coloca o Brasil ombro a ombro com os demais países em termos de proteção de dados. Essas entregas foram várias. Vocês trataram do regulador, do encarregado de dados, regras aí de crianças e adolescentes, uma série de discussões importantes. O que, que o senhor entende que está na esteira de regras, de regulações que a NPD ainda precisa endereçar, presidente? Esse mês foi um mês feliz, julho e agosto estão sendo períodos bem marcantes para a NPD. O encontro de encarregado de dados, ele foi um sucesso além do esperado pela autoridade. Criança e adolescente é o tema prioritário, não é para a NPD, é para o Brasil, para o mundo. Temos participado de diversos debates e nós estamos já para entregar agora, durante esse mês de agosto, a regulamentação de transferência de dados internacionais. Então, é algo importante para diversos setores que atuam na área internacional, tramitar de um país a outro. Então, estamos fazendo não só esse lançamento, mas estamos trabalhando em uma decisão de adequação com o bloco europeu também. Então, a entrega agora vai ser de regulamentação de dados internacionais, mas estamos trabalhando ainda em diversos setores. E o grande boom que eu vejo para a NPD é ser citada como órgão central na área de inteligência artificial. É uma regulamentação que prevê o fortalecimento deste órgão escolhido, tanto em pessoal como estrutural e orçamentário. Então, é um passo importante para a autoridade se transformar e ganhar ainda maior importância nesse cenário nacional e internacional. A NPD, inclusive, já se aproxima desse assunto, inclusive ao ter tratado do tratamento de dados da Meta de dados de brasileiro. Isso já é uma amostra de que a NPD tem competência em tratar a inteligência artificial? E o que a gente pode esperar dessa intervenção da NPD nesse tema, presidente Valdemar? Esta ação, vamos dizer, ela não teve nenhuma ligação à inteligência artificial, é uma atuação de proteção de dados. Quando nós vimos que dados pessoais estavam sendo utilizados para o treinamento da Meta, utilizando os dados das suas diversas empresas, nós chamamos para entender qual a base legal que estava sendo utilizada, se esta base é adequada para dados pessoais sensíveis, dados de crianças e adolescentes. Então, a ação foi uma interrupção até que esses pontos fossem esclarecidos entre a empresa e a NPD. E isso segue nesse trabalho. Mas eu acho que é uma forma da gente mostrar para o público em geral que a NPD está atenta sempre que for incluído, de alguma forma, dados pessoais.